longe do mundo. As pernas parecem que fica até 3 metros de comprimento. Né? What the hell? Que isso, Kim? Ok. Nossa, não vou usar. Isso aí é roupa de mergulho, ó. Chique pra caramba. A pessoa tem que se matar bastante. Vocês percebem que a gente tá descendo, né? Daqui a pouco a gente tá no subterrâneo. Daqui a pouco tá no subsumo. Povo estranho. No fundo do mar. O que que é isso, cara? Um peixe. Olha a carinha dele. Peraí que não tá focando. Peraí, peraí. Caramba. Yay! Olha, eles vão usar um holograma para mostrar深い海の底には、まだまだ私たちの知らないことがいっぱいある。この中、6500メートル以上の深海にも、魚たちはいます。これは、アナポゲアジです。これは、もう一つ。ゆっくりと泳いでいるのは、そこだら。 深海でどん欲に何でも食べるので、ソーヤさんと呼ばれています。まだ私たちはほんの一部の深海ウミガメだけを食べて生活している生物たち。そしてその生物を食べているものみんな、彼らもまた私たちと同じ銀河系地球網の乗組員なのです。 Aí vamos mostrar o peixe comendo. Ah, o peixinho. Que louco isso. Olha. Uau. A Dolly e o Nemo tá aí, ó, a Dolly e o Nemo. Cadê? Comida? Comida! Vem pra cá. Peixinhos! Cadê o peixinho? Essas árvores são muito legais.
peixinho bonitinho. Você vai ter a canto ao mundo, né? Aí tem a tartaruguinha bonitinha aqui, ó, pequenininho. Pequenininho. Aí, ó, aqui, ó. Aqui dá pra ver. Olha o... Aqui. Mostrar o foco. Que foto? Mostrando. Ah, meu Deus. Bonitinho. O foco do elefante foi pro saco. Vamos pra tirar foto que a gente ama. Que a gente tá tirando foto aqui. Tá querendo subir os pinos. Tá tia. O que tá acontecendo aqui, meu Deus? Ele usa a luva pra poder fingir que é um pinguim. Na verdade, momento. Olha a luva. É. Que mito. Tô com essa. Cadê? Ok, cadê os pinguins de verdade? Chega, chega de... Yeah! Nossa, que legal, né? Aí que vem, cadê as fotinhas? Mostra a aberração aí. O que aconteceu aí? Nossa senhora, que vem. Ah, eu devia ter pego com a borda. É, dá pra ver melhor, né, a data. É, mas tudo bem. Né? Que coisa, né? Eu coloquei em cima da orca. Aham. Coitada da orca, é verdade. Tá, vai segurar. É. Legal. Né? Nossa primeira experiência de purico. Olho que fica engraçado. Olho que fica absolutamente engraçado. Só que assim, tipo, tenho que te dizer. É estressante, mano. Você tem, tipo, tá lá. Você tem, tipo, 10 segundos pra fazer um negócio. Não, peraí, não, abre ali. Não, não, aí foi pra próxima. Você tem 40 segundos pra fazer um negócio. Não, peraí, não, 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 espera, peraí. Bem chato. Nossa, que chato, velho. Coisa mala. E mó caro, hein? 500 ien. 500 ien. Pra imprimir a fotinho. Mas é legal que você pode escolher pelo menos foto grande, foto pequena, né? É. Imagina se colocasse o outro lá, o nossa, tamanho que nem ficar. Fica esse já é pequeno, né? Então vamos embora, vamos pra lá. Agora vamos na lojinha de souvenirs, lembrancinhas. Ah, oh, que coisa mais fofinha. Tchau, tchau. Coisinha fofinha, o que é isso aí? Ai, que bonitinho. Olha que bonitinho. Pra criar a plantinha aqui, né? Que atrás é dele. É, olha aqui. O fotinho. Ah, ele. What the hell? Que ideia é essa? Você está lindo. Gostou? Não. Nem eu. Que bonitinho, que lindo. Finalmente achei. Parece que estão vivos, né? Que legal. Tem que ver qual que é o meu legal. Tem que ver qual que é o meu caixa de correio legal. Pode ser, pinguizinho. Yeah! Tá chovendo. Tá. Tá frio, tá chovendo. Fome também. Vamos dizer, tá um pouco de fome. Uh-huh. Ah, tem um tal de Red Lobster aí, ó. Seafood restaurant. Eu tenho medo. E aí, como que foi o aquário? Pô, foi muito louco. O aquário é muito louco? O aquário é muito louco. A apresentação dos golfinhos é muito louco. É. É muito grande, super, mano? Pô, é grande pra cacete. Não, mas o que eu achei legal também é que os aquários são grandes. Tipo... Os aquários são enormes. Tem nossa. Espação pra tudo. Você se perde. O turbilhão de sardinhas foi legal pra caramba também. É mó bonito, né? Aham. E a gente assistiu meio que duas vezes. É, porque teve... A gente não devia ter assistido o golfinho três vezes, né? Digamos. O golfinho também, né? Porque pra, uma vez pra filmar, outra vez pra olhar de verdade o que tá acontecendo. E uma vez pra tirar foto. Uma vez pra tirar foto, tipo. Porque filmar olhar, e tal. Ficar olhando a câmera não dá graça. Complicado. Uhum. Mas é isso. Tamo indo embora. Talvez passar algum lugar pra comer. E depois... Embora. Porque eu tenho que trabalhar ainda.
Nossa, o macarrão desse aí é... macarrão achatadinho, bizarro. Tagliatelle. Blueberry soda. Coca-Cola. Coca-Cola. E comida de... porco frito. Porco frito empanado com molho de missô, que eles chamam. Molho de missô. Ele veio assim, ó. Você gostou? Não, mentira, ele veio assim. Ele veio com um pedaço... Ele veio com um pedaço cortado. Não, é... bom, tô gostando. É gostoso esse negócio. Gostoso. Muito bom. É bom. Bora comer. Bora experimentar esse aqui também. Engoliu. Tem um pedaço de blueberry. É? Uau. Por isso que o canudo é grosso. Bom. Bom. Nossa. Não, é meu. Só gorda. Olha aí o da Kenny. Vai ser bom em mim. E é que sopa. Infelizmente você não gosta disso aqui de cima, então eu vou ter que comer o prato inteiro. Não. É meu. Aí que a gente tem as luzinhas. Bonitinho, tem os golfinhos lá voando, pulando. Mas tem um outro golfinho aqui também. Tem uma sereia lá na frente. Nossa, tá muito, muito claro. Aí, pronto. Isso aí, comemos, agora sim, pra casa, pra eu trabalhar. Porque tá louco, né? Alguém tem que trabalhar nesse lugar. Vambora, Kimi-chan.